Já filmamos. O Rubão sabe. É, só porque você não vai cantar que vai ficar ruim, é, ô? Mentira. Vai ser uma porcaria. Ah, vai ficar cara na sua. Vai ser uma porcaria. Fica quieto. Só porque ele não vai cantar, tô falando que vai ficar uma porcaria, ó. A dor de cotovelo. É triste, né? Fala. Rubão, fica quieto aí. Tá? Cala a boca, Rubens. Eu vou bater nele, pode. Oi. A praga dele. Fica assim não, Paulo. Você para a gravação. Deu teu